hora que você quiser começar, Davi. Você é o maestro, está com a batuta na mão. Tá bem, então vamos começar. São 9 pessoas, é isso? Isso. Tá bom, tá bem. Se for um número pequeno assim, acho que dá até para abrir o microfone em alguns momentos, né? Se for necessário, não é? Opa, está crescendo demais. Pode ser que não. É que as pessoas vão entrando, Davi, não é legal, Né? Eu, José, Não, né? os brasileiros demoram um pouquinho. Tá Aqui certo. todo mundo chegar 4h15, mas aí a gente já vai conversando. Ok. Aqui é Eduardo. Tá bem. A gente já está gravando, tá bom? Ok. Tá bom. Já Tá vou, certo. já Tá vou. meu áudio aqui. Tá bem, então. Então, vou fazer uma apresentação inicial, não é? Assim, do nosso webinário. Quer dizer, nós estamos dando continuidade aos webinários, né, que começaram no dia 5 de maio, Dia Mundial da Língua Portuguesa. Essa é mais uma realização da Frente Cultural da Língua Portuguesa, né? E o webinário de hoje será Literatura em Angola e a Influência do Umbundo, Quimbundo, Kikondo e Tchokwe. É isso? Se eu não errei aí, por favor, me corrijam, né? Os nossos convidados, né? Gossiante Patissa, não é? E o João Fernando André, dois escritores angolanos, não é? Eu vou aqui abrir, digamos, a guisa de apresentação. Eu gostaria que vocês mesmos se apresentassem, né? Num curto espaço, dizendo de onde vocês falam, não é? E eu começaria, digamos, já com uma pergunta para os dois, assim, para abrir, né? Eu tive o prazer de ler o livro do Gossiante Patissa, que é o homem que plantava aves, não é? Eu não sei se o Carlos já podia abrir uma tela sobre isso, né? Mas é este livro aqui que está numa Não, edição brasileira da Penalux, não é? Gossiante, se eu falar alguma coisa errada, você me corrija, ok? Ele tem também, os leitores brasileiros que queiram conhecer, ele tem também o livro Almas de Porcelana, da editora Penalux também, não é? O João Fernando André, você não tem publicação no Brasil, não é? Eu tive a oportunidade de ler, né, o seu livro de poesia, que é o Evangelho Banto, não é? E quando você falar, por favor, dê uma indicação de como é que os leitores brasileiros poderiam encontrar, né, a sua escrita aqui no Brasil. Fale alguma coisa também sobre isso, tá? Eu gostaria de começar com uma pergunta genérica, assim, para os dois. Eu gostaria de saber, quer dizer, dessas línguas, que são as línguas de Angola, quer dizer, algumas das línguas de Angola, temos aí a língua oficial, que é a língua portuguesa. De que maneira, não é, essas línguas nacionais, da origem de vocês, inclusive, ela modifica a linguagem de vocês? Como é que ela entra, digamos, na construção narrativa e poética de cada um de vocês? Tá? Começaria com essa pergunta bem genérica. Gostaria que vocês, então, podemos começar aí, sei lá, por qualquer um dos dois, né? O Gossiante, vai, vamos começar assim. Né? Começar pelo João. Os mais baixinhos primeiro. Os mais baixinhos? Estamos todos na mesma altura? A altura da tela, né? Exato. Gossiante, você gostaria de começar, então? Começa, João.
Ele pediu para eu comer. E primeiro agradecer o Gociante por me passar a palavra, porque, e espero contar isso já aos amigos brasileiros, em África predomina o respeito aos mais velhos. E quando os mais velhos nos passam a palavra, já no imaginário se tem a noção de que tem alguma consideração por aquilo que nós vamos tecer. Do contrário, então, não nos passaria uma palavra. Obrigado, Luciano. E começar por dizer que há aqui dois tipos de famílias, vamos assim dizer, de línguas consideradas nacionais. Bom, pena é que muitas vezes fala-se apenas de um ramo destas línguas que aqui coabitam. Isso é, o ramo mais conhecido, que é o ramo das famílias das línguas Níger-Congo, Kordofaniana, aqui as línguas Bantu. Mas temos uma outra, que é a família de um grupo de línguas muito mais antigas em África em relação ao sul da África em relação às línguas Bantu, que são então as línguas Khoi e San. Estas línguas predominantes de cliques têm essa característica de cliques pelos seus falantes e pertencem hoje aqui a um povo que é minoria étnica ou minoria populacional, que são então os povos Khoisans. Este povo, normalmente situado lá pelo sul, entre o Quando-Cubango, um pouco pelo Moxico e um pouco também pela província do Namibe, são povos que muitas vezes parecem mesmo abandonados. E aqui mostra-se aí agora o mapa da Angola, o mapa imaginário da Angola, porque essa terra é muito grande, e o Gociante, que já andou muito por esses lados, e eu também fiz um percurso de Luanda até Namibe, e vi que o país é grande, afinal não é assim como nós imaginamos na fotografia, neste mapa. Dizia que vai nestas províncias, quer um pouco da província do Moxico, Quando-Cubango e depois aqui mais para o Namibe, vamos encontrar esses povos que hoje constituem minorias populacionais, e no resto do país vamos encontrar a predominância dos povos Bantu, e estes povos Bantus com os grupos etnolinguísticos de maior predomínio, aí então os Ovimbundo, os Zambundo, os Bakongo, os Tuchokwe, e depois vamos encontrar os Ovaereiros, vamos encontrar ainda os Nyaneka, que há uma pequena sedimentarização do lado das línguas Tchokwe, que as duas lundas, que era a lunda sul e a lunda norte, que faziam um império que ia, passava esse território que hoje consideramos Angola, ia até um pouco pelo Congo, uma zona do Congo aqui mais ligada para Angola. E então, vão funcionar, vão se impenetrar no imaginário dos falantes destas sociedades. Como é que vão, então, penetrar no imaginário dos falantes destas sociedades? Isto porque a língua é cultura e a língua portuguesa é língua oficial em Angola, mas em muitas zonas é língua segunda, língua de escolarização. Sendo assim, as pessoas, ao aprenderem o português, muitas antes, porque têm estas línguas, quer o Kimbundo, quer o Umbundo, quer o Tchokwe, o Kikongo e outras, como línguas maternas. Tendo então como línguas maternas, vai isto influenciar na aprendizagem do português. E como é que vai influenciar? Por exemplo, do ponto de vista da criatividade, é muito comum
se trazer aspectos morfológicos destas línguas banto, principalmente, ou mesmo das línguas koi também, koi-san, vamos encontrar aspectos linguísticos daquela família, daquelas famílias de línguas que são totalmente diferentes da língua portuguesa, que vem das nove latinas, a conviverem em posição de adestrato aqui. E vai-se criar, muitas vezes, termos ou mesmo estruturas, do ponto de vista da sintaxe, influenciadas por estas línguas. Vejamos, por exemplo, um enunciado, como exemplo, podemos, vejamos. Alguém pode dizer, olha, eu quero só um capão. Ele diz, eu quero só um capão. E eu até posso ver se partilho em escrita este elemento. Ele diz, quero só um capão, um falante, lá dizer. Eu quero só um capão. Está-me a dizer, quero só um pouco de pão. E ele diz, quero um capão, uma metade de pão, mas ele diz, quero um capão. Aí vai resultar, tem o português, está a comunicar em português, mas já influenciado pela língua que tem como língua materna. Por exemplo, isto normalmente acontece com falantes de língua que tem como língua materna uma língua banto. E este e outros elementos vão marcar, em parte, a língua portuguesa em Angola. De momento, acho que é isto. Estou aí a escrever o exemplo para ver se passo para vocês. A imagem do João Fernando está congelada, não sei se aconteceu alguma coisa. Talvez seja melhor o quociente, não? Sim. João Fernando, você está conectado, está ouvindo, está falando? Sim. Tá. Gostaria, então, antes de passar a palavra para o Gociante, não é? Lembrar, fazer alguns lembretes aqui. Daqui a pouco, quem quiser fazer perguntas pelo chat, fique à vontade, não é? Esse é o procedimento. Gostaria também de dizer que no próximo dia 15 de julho haverá um outro webinário, que é o galego e a lusofonia, mãe e irmã do nosso idioma. Será moderado pelo José Santos, que estava aqui agora há pouco, não sei se ainda está. Está conosco? É só um aviso, tem alguém aí que está com o microfone aberto dando eco. Que eu peço que só quem estiver falando deixe o microfone aberto, tá bom? Obrigado. Carlos, dá uma olhadinha no teu chat, por favor. Bem, então, ainda tem algum microfone aberto, que eu não sei quem é, está dando, pelo menos eu estou me ouvindo muitas vezes. Ok. Bom, Gociante, eu passo para você então a palavra, não é? Quer dizer, sobre essas considerações da influência das línguas nacionais na língua portuguesa. Muito bem, mais uma vez obrigado pela oportunidade ao coletivo da Frente Cultural da Língua Portuguesa, ao Davi Oscar, ao Carlos Seabra, a Susana e a todos os que estão conosco esta noite. Saúdo mais uma vez o João. Nós temos um provérbio em Umbundo que diz que o Apuimbila Umbundje, o Apuimbila Umbundje, traduzido quer dizer que quem te lança uma bola reconhece em ti a capacidade de agarrar. Então, na verdade,
para o João falar primeiro, deriva mesmo da noção da bagagem que ele tem e desta leitura bastante ampla que ele carrega como acadêmico. Falar do nosso tema remete um olhar para o nosso plano histórico, um pouco por conta do olhar exótico que graçou toda essa história, todos esses séculos de dominação colonial portuguesa. Foram taxadas as línguas africanas de origem banto e pré-banto como sendo dialetos. Não são dialetos, são línguas com estruturas autônomas e capazes de elas próprias gerarem dialetos. Não são apêndice da língua portuguesa e não têm com a língua portuguesa outra relação senão a coabitação. E, naturalmente, fruto disso, o fenômeno do empréstimo. Portanto, gostaria de fazer já, no fundo, esta tomada de posição. Sim, o João falou dos povos que habitam aqui, que as línguas, na verdade, por ser a maioria, os povos bantos, por serem a maioria, de origem banto, por serem a maioria, temos a tendência, este vício de nos referirmos às línguas faladas em Angola, às línguas de origem africana, como sendo só as de origem banto. Mas tem depois os pré-banto, que são os Khoisan, o Amarildo, perdão, desculpa, estou a misturar a conversa, alguém está-me a pedir para mandar o link, mas não tenho capacidade. Pois, então é isto. A influência deriva por várias razões. Primeiro, porque muitos de nós nasceram bilíngues e a língua portuguesa surgiu nas nossas vidas como língua segunda. E depois tem essa questão do convívio com a língua, que depois influencia do ponto de vista sintático, como o João falou, do ponto de vista do simbolismo, porque são línguas muito proverbiais e muito imagéticas. Influencia do ponto de vista antropológico, porque quando estamos a falar de línguas no contexto angolano, estamos a falar de grupos étnicos que têm a sua própria língua, quer dizer, a língua estará sempre, digamos, agarrada a uma cultura, né? Cada uma das línguas faladas em Angola, 8, 10 e tanto, representa um substrato cultural de um povo. As nossas fronteiras são fronteiras artificiais, foram impostas pela Conferência de Berlim, e então, em alguns casos, temos um limite geográfico, mas dos dois lados o povo era o mesmo rei. Pois. Outra influência será sociológica. Agora eu estou a ouvir a realimentação. Sociológica, quero falar da alteridade, da maneira como olhamos para o outro, o lugar do outro, do diferente, mas também do evoluir das sociedades, do ponto de vista dos padrões de realização. Haverá depois a questão ética, principalmente no conto. Tem-se dito que o conto tem esse alcance político, porque está sempre uma mensagem implícita. Bom, depois temos autores, e vamos voltar outra vez para a nossa história. Nós somos um país muito diverso, quer por causa da presença colonial, tendo muitos angolanos de origem, de ascendência europeia, ocidental, mas também por causa desta migração banto. Nós não temos, ao contrário de alguns países onde é fácil, tem só uma língua, tem só um tronco, nós somos uma nação de várias nações. De maneira que teremos aqui em Angola escritores que não dominam a língua, nenhuma língua africana, sob o ponto de vista de travar um diálogo, mas têm, entretanto, fruto dessa vivência, fruto da sensibilidade, a influência do mundo diferente que não dominam, e enriquece por via disso a sua estética, a sua sensibilidade. Seria, por exemplo, o caso do Luandino Vieira, talvez do Manuel Rui Monteiro, não sei mesmo se não o Pepe Tela. São autores que, até onde vai o meu conhecimento, não travam diálogo nas línguas essas de matriz africana, mas conhecendo o meio, nesse trabalho do escritor, que é, no fundo, de observador residente, a pessoa enriquece e estabelece depois roturas e se posiciona como sendo uma inovação. Portanto, é isto, né? É isto. Aqui em Angola temos uma mobilidade vasta, já falei da colonização, temos em função disso não só africanos de origem, portanto, banto, mas também tem depois os descendentes de cabo-verdianos, de são-tomenses,
da região oeste africana e acredito que muito brevemente teremos angolanos, em grande maioria, de ascendência chinesa, né? Por causa da presença chinesa aqui. Eu não sei se o João já está de volta ou não, e se há alguma pergunta que é para não, na verdade, também não estar a divagar. Assim como o lançamento é isso. A grande questão, o grande problema que se coloca é a representação desse país diverso no espaço cultural, porque há depois um olhar que é do folclore. Nós tivemos um problema na história do país por causa mesmo de sermos uma sociedade de muitos povos, de muitas tribos, muitos reinos, e em cuja história está muito presente a questão da luta pela sobrevivência, e muitas vezes isto produz um certo antagonismo. O país novo, que começa em 1975, nasce sob uma virtude que é ao mesmo tempo um defeito, que é o medo do tribalismo. Então foram tornadas medidas de considerar Angola um só povo, uma só nação. O que, para além do discurso político, na verdade, em termos antropológicos, não tem enquadramento. Não há como sermos um só povo, uma só nação. A não ser do ponto de vista de Estado Democrático de Direito. Mas esta questão de sermos um povo, um só povo, uma só nação, exige considerar as minorias, exige considerar especificidades. Claro está que não caberia ao Estado, nem seria saudável, pegar num grupo étnico e considerar superior aos demais, mas fazer tabua rasa não é de todo realista. Somos um projeto de nação, mas temos especificidades. Infelizmente, é isto que não existe. Uma vez eu li sobre aquilo que é cultura, a cultura de massas, a cultura popular, a cultura das elites. Portanto, na nossa representação, Angola é muito projetada pela cultura das elites e pela cultura de massas. Aquilo que é o mosaico identitário não encontra equidade do ponto de vista da representação. Por exemplo, o Kuduro, que me parece, pronto, é uma questão muito polêmica, porque na verdade tem a ver com a tal cultura de massas e a música eletrônica, tem muito mais espaço, muito mais apoio institucional do que o cancioneiro matricial, a nossa riqueza de danças, aquilo que feliz ou felizmente se considera folclore. Por vezes, só nas efemérides é que se pega um grupo, vai abrilhantar um evento oficial e morre por aí. Daí só mais no próximo ano. Portanto, o que me preocupa a mim é a representação desse país diverso na projeção internacional daquilo que é Angola. Por exemplo, o primeiro povo a habitar Angola foram os Khoisã. Eu ainda não li nada em termos de literatura que nos dê a conhecer a dimensão antropológica do Khoisã. Quer dizer, tudo que existe são ensaios que mostram mais ou menos um estado socialmente desfavorecido, né? Mas aquilo, a riqueza, o que o Khoisã faz a nível sazonal, o que ele canta quando abate um animal na caça, se tem ou não prática de ritos como a circuncisão, como é que é o casamento do Khoisã, disto pouco ou nada se sabe. Bom, acho que faço uma pausa para não estar a monopolizar mais do que já fiz até agora. Está mudo, Davi. Agora está ligado. Eu vejo na literatura dos dois, né, uma tensão, que é essa tensão que você ressaltou aí, dessa questão das línguas nacionais de cada um, né, e essa língua que é uma língua mais genérica, que é a língua portuguesa. Queria perguntar para o João. Nos seus poemas, você utiliza muitos vocábulos, não é? É do Quimbundo, não é isso? Acho, se não me engano, é. E essa utilização, eu queria saber agora, de um ponto de vista criativo, como é que você... Isso, algumas expressões só podem ser ditas com aquele vocábulo. Como é que você trabalha essa tensão entre essas duas línguas que são suas, né? Digamos assim. Queria que você comentasse um pouco isso. Isso
acontece de forma espontânea, e até porque o meu processo de escrita é, depois das investigações ou recolha, funciona mais o inconsciente do que o consciente, e depois entro para o trabalho de oficina, acontece de forma espontânea. É para provar, mais uma vez, que o imaginário, aquilo que o Gossiante depois falou, quer as canções, a própria língua primeira, ou a língua que o escritor teve contacto muito mais cedo, acaba por ajudar e adentra o próprio indivíduo. Tanto que a coisa acontece espontaneamente. Não há uma intenção de preferência em relação a uma outra. Daí o português funcionar para muitos de nós como língua numa posição de adestrato, ou seja, há um casamento, que, digamos, é quase que perfeito, do português com as outras línguas, de acordo com o grupo etnolinguístico do escritor. E o meu aqui é, eu nasci na fronteira com a Namíbia, na província do Cunene, mas os meus pais são mbundos, então, sendo mbundo, eles falam kimbundo, e acredito que vivi muito tempo com a minha avó, e isto acabou depois por me ajudar a ter a noção do kimbundo que eu tenho, e adentrou o meu imaginário. Acaba por acontecer espontaneamente, não há uma preferência de uma ou de outra. Mas verdade também é que muitos, se eu dissesse, por exemplo, vamos lá imaginar, se eu dissesse, por exemplo, mais velho, no lugar de cota, a ideia que o Gossiante teria não é a mesma usando um termo ou outro. Que se eu dizer mais velho, ele compreenderia se calhar como mais velho, hierarquicamente, e se calhar até se acharia mal, mas quando eu uso já o termo cota, este termo próprio do imaginário kimbundo, aí a ideia, tem a ideia de respeito, ou seja, as partículas, podemos chamar de partituras invisíveis, é assim que chamamos em análise do discurso francesa, as partituras invisíveis deste vocábulo, cota, são mais profundas em relação a eu dizer, por exemplo, mais velho. Então, isso acaba por acontecer de forma espontânea e digamos, de um jeito que meio automático. Eu percebi isso. Na sua poesia, mesmo quando você utiliza palavras que eu desconheço, o contexto me favorece bastante, né? Para que eu possa entender aquela palavra. E ela tem um sabor que me parece muito especial. Por isso eu fiz essa pergunta. Eu achava mesmo que fosse algo natural que você fizesse isso, como se fosse, bom, essa saiu porque era a palavra que melhor expressa esse momento, né? essa situação. Essa foi essa impressão mesmo que eu tive, só queria essa confirmação. Okay. E acho, agora, que essa questão é uma questão prioritária para vocês, pelo menos que eu conheço um pouco de vocês dois, né? Pelo pouco que eu conheço, que é essa tensão entre duas línguas, né? Que talvez para um escritor um pouco mais antigo de vocês, né? Não tivesse essa importância, não sei. Vocês podem até me dizer isso. Mas sinto isso, quer dizer, é algo que está presente, né? Esta situação. O Gossiante tem um conto que dá o título O Homem que Plantava... Não, é o que dá O Homem que Plantava Aves, desculpa, que é uma história coletada, digamos, de um avô, não é isso?
um avô. Então, e aí eu já vejo a questão da tradição, né? A tradição oral, nesse caso, né? Participando. E um escritor contemporâneo, eu, né, tá aí trabalhando com ela e recolocando, e belíssimo conto, por acaso, tá? Só deixa eu dizer, é isso. E isso também é uma maneira tensa de trabalhar a literatura, né? E era isso que eu gostaria que você comentasse a respeito, essa questão da tradição e da modernidade, né? Isso na literatura. Como é que você vê isso? Eu no meu caso, e penso que é o mesmo caso do João, poderemos ter uma particularidade, um diferencial da maioria dos autores, porque pelo facto de sermos linguistas, acabamos por ter sempre a questão da língua para além da língua, né? Temos sempre esse olhar involuntariamente epistemológico, né? Hoje eu estou a fazer nesse momento uma revisão de uma antologia e fico sempre assim, pronto, há escritores que não dominam as línguas como eu domino. Depois tem esse conflito, porque há termos que foram aportuguesados, né? Ou essa corruptela, fico a pensar, ok, tenho o direito de olhar, tenho o direito de criticar, epa, entendo que é liberdade, devia ensiná-lo como devia ser o correto, fica também isto, né? Mas, essencialmente, no meu processo criativo, algumas vezes faço mesmo a invenção tradução, porque há histórias que eu as penso mesmo é na língua materna, um mundo. E depois, naturalmente, como domino a língua portuguesa, ao meu nível, e faço essa criação. O homem que plantava aves, a essência é só a parte do paralítico que, pronto, aplica um grampo para lhe devolver um boi. Só aquilo é que me contaram. Mas lá está, contaram-me um mundo. E muitas vezes é difícil, porque há construções sintáticas que não encontram equivalente literal em português. Então, depois tem-se dito que na tradução perde-se a poesia. Em alguns casos também se ganha, é verdade. Não quero olhar só pela negativa. Sim. A minha aspiração é escrever um livro bilíngue, recolher contos da nossa tradição oral para a língua portuguesa. Mas, realmente, no conto A Última Ouvinte, no livro A Última Ouvinte, a presença da narrativa fruto da invenção tradução e ainda em quantidade maior do que nesta obra do homem que plantava aves. Sim, é isto. Mesmo às vezes há construção, falei um bocado da questão sintática, e às vezes damos maior cor à língua portuguesa porque, do ponto de vista da transgressão consciente, colocamos a arrumação da ideia em português como se estrutura em um mundo. Isso depois causa uma dissonância que, depois, que no fundo também acrescenta a estética, né? Então temo, e às vezes a pessoa começa a se perguntar até que ponto não é uma, não digo concorrência, porque não vejo a literatura como concorrência, mas não é desleal, porque em relação a um autor que só fala uma língua, quem fala duas, transporta para a sua escrita duas culturas, duas estruturas de concepção e estruturação da ideia. Quer dizer, muitas vezes alguém elogia, ah, não, isso aqui que descreveste, inovaste bastante. E eu fico a pensar, porque na verdade não inovei, na verdade eu transgredi e coloquei na língua portuguesa a forma de pensar em outra estrutura da língua. E deixa-me acrescentar aqui, dizer que isso sempre existiu, isso sempre existiu. E aqui preciso antes fazer essa discrepância aqui de dois aspectos. A instituição literatura angolana é normalmente repartida, devido a esse mosaico cultural que o Gociante está aí a dizer, em dois eixos. Aqui a parte, a oratura ou literatura oral angolana e a literatura propriamente dita, que é escrita, que nós depois produzimos. O que acontece é que muitos escritores, e o Gociante confessou também aqui, que eles vão buscar elementos na instituição ou no eixo da literatura oral, a tal oratura. Vão buscar aí como um conjunto de histórias, um conjunto de filosofias, e um conjunto de adivinhas,
para espivitar, para mostrar o poder criativo destes povos que coabitam neste território chamado Angola. E como são, não há proprietário, não há autores próprios, são consideradas como propriedades imateriais dos povos que habitam este território, os escritores vão para lá buscar. O Gociante vai, o Zé Tucunha vai, o David Capelinguela vai, Lopito Feijó vai também sempre que necessário. Vamos encontrar outros escritores que vão para aí buscar muito e transformar ou passar para o outro eixo, que é o eixo da literatura escrita. E ao passar, eles fazem bem, é aí onde mostram então a criatividade deles em muitos casos, que ao ir buscar algo e passar para outra língua e ser considerado algo bonito, aí está o lado estético da literatura escrita. É o que eles vão então fazer, tentando aqui reforçar o que o Gociante estava a dizer. Vou ligar meu microfone aqui. Ok. Deixa eu te fazer uma pergunta já para você, João. A sua poesia, pelo que eu li, não é, do Evangelho Banto, quer dizer, você tem uma poesia erótica, extremamente delicada, na minha opinião, né? Leio seus poemas de amor, né? Tem um erotismo muito delicado, né? E isso vem da onde? Vem de onde? Conta para mim. Ou eu estou querendo saber demais já. Bom, deixa-me lembrar que quando estava a fazer a licenciatura, uma professora que perguntou-me certa vez, mas isso é lascívia ou você... O que acontece? Bom, na verdade, é tudo, se calhar, porque em parte o meu processo de escrita sai mais do inconsciente do que do consciente. Eu não sou muito de, por exemplo, ir à busca e depois trabalhar estes materiais. Mas daqui a pouco, se calhar, começarei a fazer mais devido aos outros subgêneros com os quais tenho trabalhado ultimamente, que é o drama e também a narrativa, se calhar vou buscar mais. Mas para a poesia, é por ser se calhar inconsciente. É um conjunto de experiências e, como dizia o próprio Freud, as verdades estão no inconsciente. As verdades verdadeiras estão no inconsciente. E é dali onde eu vou buscar este erotismo, como o David considera. Eu vou buscar isso, um conjunto de vivências, e depois, fruto do automatismo que aplico na minha poesia, e como vi, por exemplo, é um livro de roturas, em parte. Roturas, em parte, porque eu e mais alguns jovens escritores, ultimamente, fazemos de tudo, a bem ou a mal, para tentar alterar alguma coisa no sistema semiótico literário angolano. E pode notar isso pelo modo como está estruturada a própria poesia e depois o modo do próprio conteúdo e outras questões que o David depois pode ir explorando. Perfeito. Deixa só, dentro ainda dessa toada da criação, e aí a pergunta é para os dois, pode começar com o Gociante agora, depois passa para o João, que é o seguinte, quando vocês, e aí a curiosidade de escritor também, né? Quer dizer, você quando vai escrever poema ou quando você vai escrever ficção, essas coisas já vêm prontas? Ou o que eu quero dizer é o seguinte, isso será um poema, isso será uma narrativa, né? Como é, e agora, no caso do João, até que está fazendo drama, não é? Como é que isso passa na cabeça de vocês? Essas coisas,
vamos chamar de inspiração, essa inspiração você tem e ela já vem assim, ah, isso tem um modelo de poesia, isso tem um modelo de narrativa ou de um conto, ou isso tem um modelo, não, isso é um drama que eu preciso colocar. Gossiante, começa com você, depois o... Muito bem. Na minha cabeça, os gêneros que... Não digo que conflituem, mas às vezes se roubam espaço, é a crônica e o conto. Quando é poesia, a poesia está sempre clara, esteve sempre clara, né? Quando a ideia vem para ser poesia, tenho clareza nessa, que isso é poesia. Depois, dentro da poesia, do ponto de vista da estrutura e forma, posso transgredir, posso fazer mais esse trabalho oficinal. Mas está sempre claro a partir da que é poesia. Agora, há textos, porque eu tenho um blog desde 2006, e este blog, pronto, eu criei quando eu fazia rádio, conduzia um programa de debates. Como o debate era semanal, alternava entre o resumo dos debates, mas também a questão do blog. Aquele blog tinha, no fundo, esse é essencialmente cronista, né? Então, por vezes, começo linhas, ok, isso vai ser... Às vezes penso, ok, vai ser apenas uma sátira breve. Aí depois digo, não, isso podia ser uma crônica. E volta e meia, as ideias surgem, aquilo depois começa... Há um momento em que, claro que nós somos os obreiros, mas às vezes o fluxo criativo escapa ao limite inicialmente concebido de gênero, né? Então, muitos contos meus ou cresceram mais tarde de um texto que foi crônica, ou desautorizaram-me na ideia de que ia ser crônica, passou a ser conto. São esses dois gêneros em que tenho mais, na verdade, essa questão de não ter certeza. São os mais escorregadios, né, do ponto de vista dos formatos. Depois tem a novela, que era para ser um romance, mas acabei por não completar alguns preceitos técnicos e ficou pela novela. Nesse momento estou a construir um romance, está claro na minha cabeça que vai ser romance, não há dúvida que venha a ser novela ou conto, está claro que vai ser um romance, sim, é assim. Não, é isso que é engraçado, né? Há coisas que já estão claras, né? Você faz, isso vai ser um romance, não vai ser nenhum conto, nenhuma outra coisa, vai ser um romance. Não, isso vai ser um romance, sim, vai ser. É o primeiro e vai ser o romance, está a caminhar para ali, está a ganhar vida própria, também vai me desautorizando ao longo do processo. Tu tens um esquema e depois, no decurso do fluxo criativo, aquilo, os personagens começam a ganhar vida própria, a narrativa também depois tem o seu próprio curso e a pessoa tem que ir atrás. Bom, que bom. Já tem nome esse romance ou não? Tem nome, mas não direi já. Não direi já. Não direi já. Pronto. Respeito profundamente. João, fale você. Mas essa curiosidade é boa. Para quem como nós faz jornalismo, é uma curiosidade louvável. Sim, claro. O bicho da coisa. É. Diga, João. Sim. Quanto a mim, eu acredito que fica-se mais fácil para aqueles escritores que têm já trabalhado apenas num ramo, vamos assim dizer, num gênero. Temos aqui alguns escritores desta natureza, como é o caso de Lopito Feijó e outros poucos. Agora, quando os escritores, aqueles escritores transgêneros, que ele pode escrever, opa, perdemos o João. Vai sempre ter esta dificuldade quando for para a prosa. Na poesia vai estar definido. Primeiro, a poesia é a questão do sentimento. A poesia é a questão daquele momento próprio em relação... Eu acho que a poesia é inexplicável para mim. Depende, João. Para mim, nada. O modo como nós articulamos a poesia é totalmente diferente dos outros
gêneros, aquilo quando passamos para a prosa, porque para a prosa eu tenho a ideia, mas depois tenho que pensar em muitos elementos, personagens, questão do próprio ambiente e outras. Mas a poesia é a questão do sentimento, não sei para mim, não é? Há outros que podem, o Gonçalo já está aqui a dizer, porque ele depois faz aquele todo processo de busca, e aí sim, pode vai acontecer, às vezes vão ficar, vocês acabam por ficar um pouco mais, com mais dificuldade, porque vocês podem ir, é o caso do Capelenguela, por exemplo, ou o Zé Picunha, que eles vão buscar no imaginário, depois ter que passar para a poesia, será que não seria um conto, ou como é que dá para a poesia? Fica-se com um pouco mais de dificuldades. Agora, para a prosa, para mim, já fica mais simples. Eu sei quando é que vou escrever, por exemplo, um drama, ou quando é que vou escrever um conto. Ou... Agora, é claro isso que o Gossiante disse, a crônica e o conto têm uma fronteira muito, muito tênue. É uma fronteira... É difícil, às vezes, de separar o conto da crônica. Mas já o romance e o teatro, claro que fica mais fácil de delimitar, porque são coisas que eu tenho as ações e sei que eu tenho que pôr para representar, ou então criar o romance, que é um pouco mais a nível da própria tessitura, vai envolver mais elementos, a trama, por exemplo, a questão da ambiência, e depois as filosofias, porque o romance é aquele gênero que engole os outros como se fosse um Golias ou alguma coisa assim gigante. É isto. Tá bem. Você quer completar alguma Davi, coisa? Davi, oi. Queria aproveitar só o embalo aqui, não é uma pergunta, eu queria ler um poema aqui do João Fernando em sotaque brasileiro. Ah, que maravilha! Claro. Peraí, deixa eu só abrir o trem aqui, peraí. Nossa, eu tô igual se abre, eu tô com muita janela aberta, peraí. Ó, o poema tá no livro, o Evangelho Banto, que é dividido em quatro, não é, João Fernando? Uhum. E aí... Nossa, o negócio desapareceu aqui, peraí, que é um epitáfio, sugestão de epitáfio. Parece que é uma série, mas aqui ele pegou a sugestão número 8. Então, vamos lá. Te amo porque me amas, és o começo do princípio, o fim do infinito, causas, versos, terços, engenheiro das flores, tem mãos santas, teus olhos brotam lágrimas de diamantes. És alfa e ômega do universo, melodia das minhas canções, solução dos meus problemas. Tu és Nizambi. É isso. Obrigado, José. Maravilhoso. Eu gostei, pelo menos, do sotaque brasileiro dele. Da coisa. Eu só quero saber, João Fernando, o que é Nizambi. Ah, pronto. Já falar disso antes, o Gonçalo possivelmente estava aí a olhar para a pronúncia. É um elemento distintivo das línguas banto que não existe em português, ou é muito difícil encontrar em outros sistemas fonéticos das outras línguas, claro. Que é, então, a prenasalização. Este é um dos elementos fulcrais quando falamos das línguas banto. Então, Nzambi é Deus. Zambi. É Deus. Deus. Nzambi é Deus. Ok. Deixa eu... Fala, Suzana, queria fazer uma pergunta, por favor. Boa tarde, meninos. Prazer estar com vocês.
Olá, Suzana. Muito gosto. Tudo bem? É prazer. Pode ser que não esteja muito dentro do assunto, mas eu tive vontade de me atualizar com uma coisa. Há alguns anos eu estive em Luanda, no primeiro congresso, na verdade foi a primeira feira internacional do livro dos países de língua portuguesa. 2014, 2015, sei lá. Acho que 2013, por aí. Sim, sim. 13, 14. Por aí. Progressiva já tinha tirado livros. E me lembro que naquela ocasião foi a convite do Ministério, infelizmente acabou sendo a primeira e única feira do livro, internacional do livro, né, dos países de língua portuguesa. Mas a minha pergunta, na verdade, eu me lembro bem que naquela ocasião havia muitos autores que nos procuravam com ânsia e ansiedade porque tinham textos e não tinham editoras que os publicassem. Eu até imagino que as coisas mudaram, até por causa do mundo digital, da internet, enfim, que a divulgação fique mais fácil, mas eu entendo perfeitamente, sendo editora, tendo trabalhado muito tempo em editoras, que muitas vezes até pela limitação de pessoas, de interessados que falem português em Angola, a circulação do livro em língua portuguesa seja bastante complicada. Em Angola, né, até na época, pelo menos, a circulação era difícil até de carro, né, de um lugar para o outro, estava sendo reconstruídas estradas, pontes, etc. E quanto mais internacional. É uma pergunta, porque eu não me atualizei depois disso, eu só me lembro da ansiedade das pessoas nos procurarem para serem publicados, né? Claro que sempre, e isso é um orgulho, olhando o Brasil como um país irmão muito grande que poderia dar um grande salto para esses autores quando publicados, de repente, diretamente no Brasil, né? Então, só se vocês podiam me atualizar um pouco, por curiosidade, sobre isso. Obrigada. Muito bem, começo eu. Suzana, o problema da literatura angolana, mais grave do que não publicar, é a circulação do livro. Este é o verdadeiro calcanhar daqueles aqui. Quanto à questão do livro em língua portuguesa circular, a língua portuguesa investiu-se na língua portuguesa ao ponto de ser um monstro que não dialoga com as demais. De tal sorte que não há uma outra língua que tenha a publicação de livros que rivalize com a língua portuguesa. Não existe. Tirando, talvez, a Bíblia. Infelizmente. A gente aprende a língua portuguesa desde os 5 anos, mas outras línguas, também angolanas e anteriores à língua portuguesa, não têm o mesmo investimento. Nem um pouco mais ou menos. Né? Mas temos verdadeiramente esse problema. E mais, vamos tendo também o problema de pensar no livro, pensar literatura a partir do livro. O normal, as sociedades, é que é o leitor quem sustenta o autor. As sociedades, lá onde o livro é comprado, as oportunidades para os escritores são maiores, porque as editoras depois têm a expectativa do retorno, coisa que não acontece aqui. Porque normalmente o livro é lançado a fundo perdido. Durante muito tempo, nós vivemos num regime de socialismo, do Estado Providência, o Estado patrocinava tudo. Com a entrada do multipartidarismo em 1992 e a liberdade de mercado, o Estado deixa de ter essa capacidade, porque o capitalismo tem outras lógicas, e então há esse desmame. Não houve, na verdade, uma transição histórica do ponto de vista do processo. Foi brusco. Então, temos um país com lógica capitalista, mas temos uma estrutura de pensamento formatada ao longo de décadas dependente do Estado, que paga tudo. De maneira que o livro em Angola ou é patrocinado pelo Estado, ou por intermédio de bolsa, ou volta e meia, autofinanciamento. Então, as editoras que existem, muitas delas, mas não são do que o intermédio entre o autor e a gráfica. São, na verdade, estruturas mercantis cujo substrato é o sonho da publicação do primeiro livro, porque o livro em Angola ainda não sustenta. E por isso mesmo as editoras,
Falo, por exemplo, do Papão Leia, aposta num grupo de 3, 4 ou 5 autores que sabe que já tem um nicho e vão vender. Portanto, depois o trabalho de editora não é literatura, mas o comércio à volta do livro. Este é o verdadeiro problema. É, só para completar, naquela ocasião, algumas editoras, até para o livro do Brasil entrar, apesar de termos sido convidados pelo Ministério da Cultura de Angola, os livros do Brasil, algumas editoras receberam os livros no penúltimo ou último dia da feira. É, falando sobre a circulação de livros, né, tanto para Angola como saindo de Angola, né? Sim, nesse caso, nesse momento, pronto, quero ser otimista, há uma comissão que está a estudar a política nacional do livro e claro que há sempre também essa questão de tensão, até que ponto o livro que vem de fora não faz concorrência desleal ao livreiro que está cá dentro, que paga os impostos todos, que arca com os preços exorbitantes do mercado. Depois temos essa percepção de que a indústria gráfica ou o parque gráfico no Brasil é muito mais barato do que o nosso, né? Então essa questão a própria regulação do mercado é algo que tem que ser melhorado para depois não nos guiarmos por critérios subjetivos de apadrinhamento ou de boicote de um e do outro, né? Penso que só a regulação vai, na verdade, ser uma oportunidade para mais justiça. Bom, o Gociano fez uma boa abordagem a respeito desse aspecto e dizer que peca-se muito. E eu começo sempre a dizer, mas, João, você, cuidado com o país, cuidado com os teus posicionamentos, muitas vezes. O grande problema, o primeiro grande problema é que há pessoas incertas em dados lugares que não deveriam estar. Esse é o primeiro grande problema que nós temos por aqui. São pessoas que são áreas sensíveis e há pessoas que poderiam ali estar e fazer melhor, mas que infelizmente, por outras razões, escolhe-se o militante ou o amigo em relação a um bom profissional, alguém formado nestas matérias ou com experiência, ainda que não seja formado, mas com experiência para tal. E aqui então o nosso antigo Ministério da Cultura era uma casa que em muito não fazia o que devia fazer. É a questão das próprias línguas africanas, angolanas, e depois criar esse diálogo para tradução, e depois criamos, como você antes disse, se calhar, continuando com a máxima de um só povo, uma só nação, a ideia de que tudo tem que ser em português, quando nós temos aqui um conjunto de pessoas que têm as outras línguas angolanas como línguas maternas e que gostava de ler também uma tradução, assim como ler do inglês para o português, também gostava de ler do português para o mundo, ou do português para o tchoco, do português para o quimundo, ou outras, mas falha-se. Agora, um outro segundo plano que nos leva a estar nesta situação em que estamos é a falta de uma indústria de papel. E lembrar aqui que antes da independência, nós tínhamos uma indústria de papel em Angola. Uma, é senão, lousa, né? Então... Sim, uma, se não duas. Havia aí uma aqui em Luanda, aí a Ukazenga, nas emissórias, havia, ou as consideradas emissórias, havia aí aquele espaço que hoje foi transformado em lugar de venda de peças de quinta mão ou décima mão de automóvel. Já foi, aquele espaço foi uma indústria de papel, e nós aqui não temos uma indústria de papel, assim como não temos uma indústria de disco. Logo, aqueles que se aventuram pelo mundo da edição têm que importar o papel. Vão ter que importar o papel. E onde é que vai importar o papel? Portugal ou Brasil, normalmente, ou se não, Namíbia, África do Sul, e um pouco
pelos Estados Unidos, se calhar até muitas vezes França, Estados Unidos, são esses os principais países que fornecem o papel para aqui. Logo, os editores, editores ou muitas vezes, e até bem chamados pelo negociante como simples comerciantes, muitas vezes, porque faz aqui a coisa e a impressão acaba por ser pelo Brasil, por Portugal, ou pela África do Sul, ou pela Namíbia, ou pelos Estados Unidos, muitas vezes, ou pela França também. Esta falta de uma indústria de papel, bem como uma indústria do disco também, e depois acrescida aqui o fato de termos pessoas incertas, em certas posições, como é a posição da cultura, até muito tempo, a dominarem este setor. E mais um outro fato, o fato de considerarmos aqui apenas três super ministérios, como se os outros fossem simplesmente espaços que devem estar no papel, legalmente ou praticamente, mas na prática não. Política, aquilo que se costuma chamar o politicamente correto. Então, nós temos aqui três grandes ministérios, que são: o primeiro é o Ministério das Relações Exteriores, o segundo é o Ministério do Interior e depois o Ministério da Defesa. Esses três ministérios funcionam com um desempenho tal que os outros ministérios até poderiam servir de exemplo, mas não vão servir de exemplo, não vão seguir como exemplo. Por quê? Porque, primeiro, a aposta do próprio fundo ou as receitas que eles vão receber do erário público ou do OGE é pouca. Falta investimento no setor da educação, falta investimento no setor da saúde, setor da cultura, ambiente e outros. O que é que se faz? Dá-se mais e muito mais para o Ministério da Defesa, o Ministério do Interior e o Ministério das Relações Exteriores em relação aos outros ministérios. E acabamos depois por olhar os outros ministérios como simples espaços que em nada acrescem para, ou acrescem na sociedade angolana. São estes os principais elementos que nos levam a estar na situação em que nós estamos. Temos um déficit de editoras, temos um déficit de livreiros e até as bibliotecas, cada vez mais bibliotecas e livrarias, principalmente as livrarias, vão desaparecendo. Temos aqui muitas das antigas principais grandes livrarias que hoje estão encerradas. É o caso da Lelo, é o caso ainda da Livraria Mensagem, aqui por Luanda, só para dizer por Luanda, porque as outras províncias têm um déficit ainda muito maior, principalmente aquelas que não tiveram a sorte, se assim podemos dizer, de estar à beira-mar, como o caso de Luanda, Benguela, e um pouco, graças a Deus, o Ambo, que está no interior, são essas as três províncias com mais apoios, um pouco a Huila também. Mas as outras províncias têm um déficit muito grande. Lembro da última viagem, estive com uma jovem que ia para o Namibe, e a jovem estudante do ensino médio disse-me que nunca leu um livro. Nunca leu um livro. Estudante do ensino secundário, ensino médio. Eu peguei um dos livros que tinha, como viajo sempre com livros, e ofertei, mas marcou-me tanto as palavras da jovem, a dizer que parece até que são esquecidos. Parece que são esquecidos. Então, vamos ver isso. E depois, falta evitarmos aqui o politicamente correto. Porque essa comissão que se está agora, que o negociante citou, e que esperamos que venha dar resultado, também
já houve, em 2011, o presidente dos Santos criou, com uma comissão, um projeto de divulgação do livro e promoção da leitura. Saiu até em decreto isso, mas a prática falhas. E temos muitas outras coisas boas na teoria, mas do ponto de vista estrutural, prático, quase que nunca são aplicados. Estes são então, os elementos que nos levam a estar na situação em que nós estamos, mesmo nós sendo dentro da lusofonia, do ponto de vista cultural, do ponto de vista da literatura, a terceira maior instituição da lusofonia. Só perdemos para Portugal e Brasil. E depois, lembrar que o primeiro livro publicado na África lusófona foi de um angolano, e depois, do ponto de vista de estruturas de periodização literária e produção ainda, se vamos ver que a produção e periodização da Angola estão muito longe em relação a dos outros países aqui pertencentes aos PALOPs. Quer dizer isso. Eu queria, só para terminar minha participação, elogiar, na verdade, o que eu vi em termos de bibliotecas. Bibliotecas state of the art, assim, perfeitas, fantásticas, que estavam sendo construídas na ocasião e algumas já inauguradas, maravilhosas. Então, talvez um dos caminhos, e bibliotecas completamente digitais também, ou seja, dentro da biblioteca, além de livros, e lindas, lindas na arquitetura. Então, fica só, pelo menos, esse registro também, apesar da dificuldade, estavam investindo, não sei como está hoje, mas estavam investindo em bibliotecas absolutamente fantásticas. Eu espero que tenham dado o resultado que uma biblioteca deve dar. O problema não é criar bibliotecas ou escolas, o problema é pôr a funcionar. E nós temos aqui, por exemplo, escolas em quantidade, que não funcionam porque não há professores. E não é que não haja professores, há professores sim, mas não há concursos públicos ou não há meios de pôr esses professores a lecionar nessas escolas que, construídas há 3, 4, 5 ou 10 anos, continuam encerradas. O mesmo acontece com as bibliotecas, há estruturas, mas depois pôr em prática, isto é, ter aí os livros para que os jovens, as crianças, digamos, os adultos em geral, possam então lá ir e desfrutar destes meios que se poderiam criar. Apresentamos uma coisa para o exterior, mas que o que está aqui sente. Daí, se calhar, muitas vezes, os escritores angolanos da diáspora, que fazem, às vezes, muito furor pelo Brasil, Portugal e outros lados, eu não concordar muito com muitas das coisas que eles dizem nos seus livros, porque não vivem, não sentem o mesmo que o João ou o Gociante ou um outro escritor que está aqui, sente, que é ter uma responsabilidade moral, fazer, ter livros em casa, mas que você não tem uma sociedade que poderia também ter estas condições, porque as livrarias estão a ser encerradas, as bibliotecas existem em espaço, mas do ponto de vista de material não há. E como sabemos que os materiais literários, quer autor, a obra, depois as bibliotecas, as livrarias, o livreiro também e outros, têm que estarem em sincronia, é preciso haver aqui uma comunhão, e não há esta comunhão. Eu, Gociante, que quer ir à rádio, por exemplo, às vezes tem que pagar até para ir à rádio. Ou quer publicar uma obra, tem a obra e ainda tem que pagar para publicar a obra. Tudo parece um sacrifício isto. Somos felizes, às vezes, poucos que são felizes, que, como o meu caso ou o caso do Gociante, tirando uns outros mais ligados a elite que já vinha desde os primeiros contactos com os portugueses e outros descendentes de portugueses, vamos assim dizer, de matriz europeia,
é que tenha um grande contato com as outras editoras, que editoras como a Porto Editora ou a Leia, e uma ou outra que dão esse suporte, mas que já têm escritores que publicam para elas ou com elas, em forma de bolsa literária, e às vezes fazendo até reedição. Eu imagino que o Gossiante tenha uma boa obra em casa, ou o João Tala tenha uma boa obra em casa, ou o Helder Simbad tenha uma boa obra em casa, mas que não publica, e a editora tal, que teria a possibilidade de o ajudar ou a ajudar, prefere reeditar um livro que já anda por aí no mercado, simplesmente porque é de alguém que tem uma confiança pelo mesmo, muitas vezes. Bom, meus amigos, infelizmente estamos chegando no nosso final. Eu gostaria de dizer algumas coisas. Primeiro, que foi um prazer grande, né, participar desse bate-papo com vocês dois. Acho que isso é só o começo, porque a nossa ignorância é enorme, né, eu me incluo aí, né, sobre Angola, sobre África e sobre Angola em particular. Gostaria de dizer, a Regiane Queiroz, que está aqui na sala, não é? Me mandou aqui pelo chat dizendo o seguinte, que ela mora em Madrid e acaba de ver o livro do O Homem que Plantava Aves, do Gossiante, em formato digital pela Amazon, Espanha, e, né, seria uma boa maneira, né, de nós conseguirmos isso, né? Termos acesso a isso. Gostaria ainda muito de continuar discutindo esse aspecto da divulgação do livro, que a Suzana pegou com muita propriedade e que eu acho que dá ainda daí um webinário inteiro aí só para discutir esse tipo de coisa, mas acho que isso é só o começo, o que nós temos aqui, não é? Gostaria de dizer o seguinte, que esse nosso webinário vai estar logo no YouTube, para quem não pôde assistir, então façam aí a divulgação, avisem os amigos, os colegas que queiram assistir, e dizer também que sobre isso, estou esquecendo de nada, não. Ah, e pedir que vocês não só assistam no YouTube, mas que nos sigam, fiquem lá, espalhem isso, acho que seria ótimo se nós fizéssemos os nossos os likes e seguir à vontade, porque é uma maneira de nós nos fortalecermos, né? Se alguém quiser colocar uma última coisa, fique à vontade. Eu vou falar aqui rapidinho, 30 segundos, que é o seguinte, olha, foi muito bom estar com vocês, estar com o João Fernando, com o Gossiante. Agora, eu não posso fazer indelicadeza de ler um texto do João Fernando e não ler o do Gossiante. Ainda então, bem. Eu separei um aqui que eu achei no blog dele. O blog dele é muito completo. A parte de sátira é interessantíssima. Então, Gossiante, vou ler um curto texto seu aqui, tá? No meu português brasileiro. Brasileiro e mineiro. Somos essa diversidade. O livro do Gossiante chama Guardanapo de Papel, de 2014. Tem uma capa muito bacana e o poema chama Preguiça da Cabaça. O deserto tem sua pressa. Parece que passa, parece que para. O céu vai sem gotas há muito. A vegetação absorta escapa, bebendo dos meus olhos. E o deserto parece que passa, parece que para, brincando aos tempos. Mas tinha já que passar. Não sobra muito mais na cabaça das lágrimas. Uau. Obrigado. Que lindo. Muito obrigado. Obrigado. Um dia a gente poderia fazer um sarau só de leituras, assim. Oh, boa ideia. Muito legal. Realmente é uma ideia a ter em conta. Eu queria só pedir uns segundinhos, porque estaria a faltar aos meus grandes deveres de consciência em relação ao Brasil cultural,
nós temos, é um bom de um provérbio que diz que o pedaço que cortares da cobra é que é o teu, deves festejar. Portanto, não estou ainda satisfeito em relação à minha representação internacional, mas devo celebrar cada oportunidade que me foi conferida, a começar pela editora Penalux, aí os editores Estônio França e Wilson Borges, por apostarem, por iniciativa deles, em publicar obras minhas. E depois destes, agradeço muito a Fundação Pedro Calmon, que é da Secretaria de Cultura do Estado da Bahia, aí a senhora Arani Santana, que foi secretária, ao Zulu Araújo, que é o diretor da Fundação Pedro Calmon, e toda a equipa que me tratou muito bem. Penso que foi como artista, sentindo muito, muito, enfim, respeitado no meu trabalho. E acho que foi das saídas de Angola a maior de todas. Portanto, devo agradecer a Patrícia, a Nana de Carvalho, a Larissa, a Kênia. E já agora agradeço a minha Regiane, que localizou o livro a partir de Madrid. Realmente temos que fazer mais. Eu senti vergonha quando participei na Flip Elo de 2018, que é a Feira Internacional do Livro do Pelourinho, que era, é um projeto da Casa Museu Jorge Amado, porque eu fiquei percebi que o Brasil faz muito para internacionalizar a literatura angolana. É claro que tem dificuldade de também, às vezes, alternar um bocado, por um lado, os escritores angolanos na diáspora, mas, por outro lado, os escritores angolanos residentes. Não é fácil, penso, fazer esse exercício, mas eu senti que o Brasil faz muito para dar a conhecer a literatura angolana. Em Angola não faz quase nada. Portanto, tem que haver reciprocidade. São projetos, muitos deles, do Estado. Portanto, tem que haver, do lado de Angola, também a promoção de espaço para trazer autores brasileiros. Em relação a isso, a minha gratidão, por um lado, e, por outro lado, a minha vergonha de angolano que não está a retribuir, do ponto de vista de política, de Estado e de realização, ao nível que os angolanos beneficiam. Olha, só, se me permite, só aproveitar essa deixa e dizer que nós, escritores brasileiros, temos todo o interesse em ir à Angola, e se vocês encontrarem alguma oportunidade de a gente participar nesse momento de pandemia à distância, mas em breve ir pessoalmente, eu topo, eu estou aí, e com certeza vários dos colegas aqui também. Sim, naturalmente, porque no fundo temos que caminhar juntos, né? Tem-se dito que a universalidade é um encontro de identidades, mas também de vontade, né? E eu sou muito, penso, na minha, eu tenho uma concepção segundo a qual a cultura é fruto da partilha. Tem de haver partilha, não pode haver só um lado que se preocupa mais. É certo que o Brasil tem uma presença muito forte da raiz africana, mas não podemos continuar a ser essa África passiva que se limita a agradecer e a esperar. Temos que, na verdade, partirmos para o exercício de intercâmbio de troca permanente. Gostei, mas obrigado pelas suas palavras, acho ótimo. Bom, eu acho que esse é um momento que não acaba aqui, né? Ele continua, né? Isso que eu queria dizer para vocês. Acho que temos que encerrar, não é? Gostaria de agradecer a todos, não é? Não esqueçam de ir ao YouTube, verificar esses vídeos, se inscrevam lá, né? Façam a divulgação para os amigos, não é? E gostaria particularmente, assim, de me despedir de todos que estão aqui presentes. Eugênia Tabosa, o Laércio Bandeira, o Nilson, a Marta Uber, o Lourença Lui, Adriele Oliveira, Regiane Queiroz, Suzana, José, Carlos, João, Gociante. Muito obrigado por essa tarde, foi muito boa. Olá, Eugênia, como está? Olá, pessoal, até logo, hein? Até logo, Canvas Angolano. Tchau. Ficar bem, até a próxima. Lali Potiwa. Uma noite boa a cada um. Como é que fala? Como é que fala de novo? Lali Potiwa. Lali Po, quer dizer que tenha uma... Yeah, Lali Potiwa. São duas palavras. Lali Potiwa. Exatamente. Lali Potiwa. Até mais então, gente. Até a próxima.